Acho que eu tenho o que você está procurando. Ótimo, ótimo. Margot, Darlene. Essas são as gêmeas do Brasil. Nossa, são ótimas, cara. Muito obrigado. Elas vão servir. Muito bem. Oi, gracinhas. Escuta, quem sabe depois da orgia de hoje à noite a gente possa sair e tomar um cafezinho, hein? Obrigado, cara. A gente se vê depois, tá legal? Tchau.